Seguinte, galera, o pessoal ali, aquele pessoal ali que vocês estão vendo, esse pessoal aí tá com vergonha de me entrevistar. E como eu fui o campeão aqui, eu tô me auto-entrevistando. Olha lá. Eu quero dizer que foi muito difícil. Depois desses longos Tudo anos... mentira, tudo mentira. Ô, Cabral, O Luiz tá aprendendo comigo agora, inclusive, tem que também. fazer pergunta pra você responder. Não, mas eu tô auto-perguntando e respondendo. Então, assim, nesses longos anos de experiência, né, que a gente adquiriu na pista aqui, foi muito difícil, tô contundido, queimei o dedo. Então, mas valeu, cara, valeu.